Eu vou pegar outra chave do músico ali. É play. Ô Sonic, tu vai ficar na merda, hein? Não é aqui onde eu tô que eu tenho que pegar o negócio, gente? O meu é aqui, né? Aqui na extração não, cara. Ih, achei outra chave da mala do barista, ó. Ah, marca pra mim aí onde é, mano. Eu tô perdido. Ah, achei. Achei, achei. É aqui em cima? Quem que abriu a porra da porta? Ô louco, mano. Chama aí logo, mano. Chama a extração logo. Já peguei. Não, a GPU não. Ah, eu peguei a chave da mala do coisa. O Seba não vai lá? Então vamos. Vamos lá então. Marquei lá, é lá naquela loja lá, né? Caralho, não dá pra ir por ali não, mano. Essa chave daí eu já peguei, gente. Não tem um carro aqui, nada. Eita. Ignora o Sonic, vem embora. Tem play aqui. Puta que pariu. CV Fantasma tá falando aí, ó. Já peguei, vambora? Vou comprar a extração. Não, não. Vai na particular, é melhor. Sobe, sobe. Chama a extração aí.
Atenção agora na hora de entrar, porque ele pode vir atacar na hora da gente entrar. Armando mina! Granada de concussão lançada! Plantando mina! Extração bem sucedida.